E aí galera, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje, hein, no maior evento de nerd de Minas Gerais, hein? Nós vamos curtir aqui, a gente vai mostrar tudo, um monte de coisa, tem muita coisa legal, dubladores, cosplay, games. A gente vai mostrar muita coisa aqui hoje, hein? Vem com a gente então, hein? Galera, estamos aqui, hein? A gente vai mostrar um pouquinho de tudo, o que está acontecendo. Dois dias de evento, sábado e domingo, hein? A gente vai estar aqui amanhã também. Agora vamos dar uma volta aqui pra gente mostrar o que está acontecendo aqui, beleza? Parece grandão, né? Na verdade é desse tamanhozinho, é bem pequenininho, né? É, miniatura 3D, velho, muito louco. São uns bonequinhos. Galera, aqui são uns quadros muito da hora, muito chique, velho. Aqui, pra quem é fã, League of Legends, muito da hora. Tem os Vingadores também, bem legal, velho. Tem muita coisa aqui, viu? Já falei com ele pra separar pra mim, já vou pegar os Vingadores. Meu quadro preferido é o do Thor, beleza? Aqui também já é outro espaço VR, daqui a pouco a gente vai brincar, vai ver como é que funciona, viu? Eu tenho em casa, mas eu vou mostrar pra vocês aqui, porque esse aqui já é do PlayStation, hein? Bem legal, velho. Vou mostrar pra vocês como é que é, viu? Conta de Instagram, pode olhar com esses caras aqui também. Ah, aqui? E agora vai estar rolando Momentos Cosplay, hein? Vai mostrar a galera que vai estar subindo aqui no palco. Vão chamar um, acho que um por um. Tá bom, esse aqui tá bom, hein? Esse aqui tá bom. Vamos errar pra lá? Nós vamos errar pra lá? Com certeza nós vamos errar pra lá. Tem cosplay de tudo quanto é tipo, tem desenho, anime, filmes, muito legal, hein? Games. Como é que eu consigo com o Titã? Quinta-feira. A gente foi pra um bar fazer a gravação, ver a gravação de DVD do Magu DJ TK. Esse cara aqui, a gente tava tão virado no Jiraiya, gente, que a gente tava dançando e olhando pra todo mundo sem saber que a gente tava dançando. Começou a cantar Mamonas Assassinas, a gente começou a dançar roda. Esse cara aqui é demais, eu adoro esse cara aqui, o Dudu, vai estar lá no canal. Bacana. Segue nós lá no canal. E aí galera, tudo bem? Né, gente? Vem, vem, daqui a pouco tem Brix. Tem! Olha lá, você! Olha lá, olha lá! Ó, vamos fazer de novo. Vou falar Briggs, todo mundo grita. Galera, não esqueça, daqui a pouco tem Guilherme Briggs. Precisa falar mais. Aí já fala pra galera se inscrever, fala pra galera se inscrever. Se inscreve no canal do Dudu aqui, ó. Bora, vem! Né, gente, espera pra vocês. Valeu! Valeu! Obrigado! Ai, ai. Vergonha alheia! Porque a nomeação é uma tão divertida do Melão, por isso que tá demorando. Suas estrelas. Tá muito. Tá dando pra escutar aí a galera do fundão aí? Tá de boa? Tá melhor agora? Então tá bom, obrigado. A Ana Luísa de Nema, de Ano. Memba. Calma, calma. É um vídeo, galera. É um vídeo. Final round, fight!
Tudo que mais uma eu gostaria de ver. Duas mulheres aqui acabando na pancadaria, coxa pra tudo que é lado, sangue pra tudo que é lado. E no final ainda rola um finish. Adorei. Só aumentar o microfone. A verdade não dita é que a humanidade está fadada à submissão. Eu sou o verdadeiro Deus de vocês. Eu sou Loki, rei de Asgard, senhor de Midgard e dos nove reinos. Quem são vocês, humanos, a não serem formigas, a serem pisoteados pela minha bota? Gritaram ali o Hulk. Eu só sei de uma coisa. Assumam que eu sou seu rei e vocês serão prósperos. Quem é esse? Ninguém. Um salva de palmas para o Henrique! Eu gosto do Hulk. A sua arma aqui de roubar almas aqui, meu jovem. Você é deixar também. Cura! O sapato dela, o chinelo dela é da hora, hein? Yeah.
Nossa garota Fanta. Tá com vergonha. Vira de costa, passa o seu passeio. Isso. Deixa a galera ver. O juiz tem que ver. Isso. Passa o seu All Star Fashion. Última moda 2020. Palmas para a Letícia. Chamando o próximo. Giovana e a Sofia. De lindinha, florzinha e docinho. As meninas super poderosas. As meninas super poderosas. Você é considerado menina mais não, gente? Ai, da cidade de Tãos, viu? Os ingredientes escolhidos para criar as garotinhas perfeitas. Mas o professor Igor acidentalmente acrescentou um ingrediente extra na mistura. O elemento de... E assim nasceram as meninas super poderosas, usando seus ultra super poderes. Rosinha, Lindinha e Docinho têm dedicado suas vidas combatendo o crime e as forças do mal. Muito obrigado. Isso foi apenas um treino. O flash já apaga a memória. É só um spoiler. Podemos voltar. Vamos. Nossa, que apareceu aqui do nada. É a Brenda Brenda vai ali na frente dos jurados. Apresenta ele com o jurado na mesa ali, na frente. Isso! Mostra pra ele o seu passeio. De frente, de costas. Faz a pose da S, não toca sua espada relâmpago. E palmas para a Brenda! Não importa quem postou o aviso, o dinheiro tem que estar certo, só isso. Bruxos não debatem, sua opinião não tem importância. Eles apenas pegam a bolsa de moedas jogada a seus pés e seguem seu caminho. Essa foi da hora, hein? Credo! Tô! Procura na vida, cara!
ela tem um lado, ela tem um lado quente e um lado frio. Quente e frio. Venha com tudo que tiver! É o seu poder, não o dele. Incrível. Por que está sorrindo? Não me culpe pelo que pode acontecer agora. Fazer uma mágica. Esse cosmo cheio de vida. Não há nenhuma dúvida. Agora você é o cavaleiro de ouro que costumava ser na juventude. Você é Doco de Libra. Tio, escute. Foi a Atena que me entregou o grande poder sagrado da vida. O Isofeta mesmo. Se passaram 243 anos desde aquele dia. Mas para mim, todos esses anos corresponderam a apenas 243 dias. Desde a Guerra Santa anterior, há 243 anos, que coloca uma nova armadura de ouro. Da hora, hein? Palmas! O coração dele bateu 242 vezes durante 245 anos. Igual minha ex. Mel. Chegou no melão, meu falso. Conhecida como Mel. Mel? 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 Aumenta o volume. Aumenta o volume, tem calão. Tem calão, pessoas. Essas pessoas, tem calão. Ó. Isso, bonito. Aberto espaço. Disney.
galera, hein? Eu estava sentindo falta do palco, sabe de quê? Desses brilhos. Finalmente teve brilho nesse palco. Agora o palco tá igual o S. Neve, sente o pó. Pouca aranha, vamos nos pôr com umas aranha. É isso aí? Medo não. Sexta-feira 13. É isso aí, galera. Agora vamos caçar um banheiro, né? Porque lá um tempão na frente lá. Dudu Fidelis. Demorou? É nóis. Vamos caçar um banheiro pra gente tirar água. Agora o sol tá bom, hein? Atrapalhei a foto ali, mas tá bom. Esse cara ali, ó. O que é ele? Muita coisa legal, velho. Muito, dá pra você pode comprar os negócios. Muita coisa pra você comprar. Camisa, boné, copo, caneca. Tem área de lazer. Olha os caras jogando Yu-Gi-Oh! Da hora, hein? Aí, depois eu fazer de fora aí, beleza?
A menininha. Olha lá os meninos dançando. Vamos lá na frente. Legal, hein? Galera, tô aqui com o Tó, hein? Você andou ganhando uns quilos, hein? Tem que diminuir um pouquinho na cerveja. Então sim. E aí, tá andando... Tem que pegar uns pesos agora, né? Tem que voltar à forma, né, velho? Não vou voltar à forma. Aqui, o Homem-Aranha lá, ó. Você fez uns mortal doido lá, hein, velho? Você gostou? Da hora, hein? O cara é cabuloso, hein? Manda aí, vamos ver. Aí, ó, no meio. Aí sim, hein? Legal, o cara é uma aranha, o cara é cosplay do Homem-Aranha. E esse aqui, vamos ver. Vamos ver o outro. Só na cambaiota. Esse aí, mas eu achei que ele foi melhor que você, velho. Tô zoando. É isso aí, segue lá o canal do Dudu Fidelis, demorou? Tamo junto, é nóis. Vamos dar umas voltas lá, vamos mostrar a galera jogando aqui, hein. Olha os caras jogando. Os caras jogando aqui, ó. Aí ele pode fazer de fora aí, beleza? Todo mundo viciado, hein? Daqui a pouquinho a gente volta aqui. Vamos mostrar lá na frente, beleza? Aí galera, tô aqui, ó. Qual que é o personagem seu? É o super-herói americano, um seriado da década de 80. O tema do filme, Believe It or Not. Tem pra assistir? Tem filme? Tem quadrinhos, tem tudo, né? Não, quadrinhos não. É um seriado da década de 80. Pela internet a pessoa consegue ver. Ah, sim, legal, hein? Vamos acessar, viu, galera? Tem que pegar a galera da anime antigo, a galera não curte, né? Hoje só mais galera da atualidade, né? Os animes. A música é assim, mais ou menos. Believe it or not, I'm walking on air. I never thought I could feel so free. Flying away, going on a prayer. Who could it be? Believe it or not, just me. Legal, hein? Parabéns. Obrigado. Mario! Pensei que o... As correntinhas, velho. Os cordão, muito doido, hein? Essas adagas, velho. Da hora, hein? Alagador. Os copos, mano, doideira. Olha os quadros. Tá só chegando gente, hein, velho. Vai, agora são 3 horas da tarde, vai até as 4. Galera game, mano, vai curtir essa área aqui, hein. Muito legal. Gamepad, mousepad. Muita coisa aos quadros, mano. Os Simpson, mano. Pode pegar? Pode. Olha que doideira, velho. Baratinho.
E quanto que tá custando? 25. 25, não, legal, hein? Leva 12 por 40. Doideira, velho. A casa de pastel. Olha isso, mano. Que da hora. Muito doido, viu? Legal. E quanto que tá saindo? 25? Chique, hein, mano? Olha os relógios, que doideira. No azulejo, né? Quanto que tá os relógios? Ah, beleza. Doideira, hein? Fino. Camisa, tem bandana. Aí, ó. Chaveiros. Ó. Bolsinha. Olha só pra vocês verem o boneco em miniatura. Aqui, ó. Galera, olha esse tapete, velho. Que da hora, mano. Um controle do Super Nintendo. Esse aqui, ó. Que doideira. O controle do PlayStation, mano. Que doideira, velho. Quanto que tá o tapete? R$100. Legal, hein, velho. Ah, sim, olha. Do Mario, mano. Que da hora. Né? Katana. Doideira. Muito louco. Depois que eu percebi. Eu só fiz depois, eu parei de correr. Vou mostrar aqui, velho. Olha esse pirata aqui, que da hora. Aí. Arara é de verdade, ó. Olha lá. Olha o tamanho. Olha lá, ela pousando. Que doideira. Ó. A fera. Opa. E aí? Todo mundo em pânico. Sexta-feira 13. Da hora, hein? Olha o Maranha. O Maranha, você ganhou ganhando uns quilinhos, né? É, só o Maranha, aquele desleixado, pita de farto. Você tá dando rolê com o Thor, né? Então, pois é, né, cara? Tá bom, isso aí. Pra lá, Mary Jane, velho. Falou. Andou com o Thor. Olha o Woody, mano. Da hora, hein? Galera pegando o rango. O rango? É. Tendo uma palestra, entrevista. E assim, eu vou pedir pra galera aqui tomar cuidado, que é o seguinte, só tem um mitzvah no momento. Vou fazer uma brincadeira, hein? O Carninho vai fazer uma imitação de dublagem do personagem. Quem adivinhar da plateia vai ganhar. O dono do mitzvah ainda não chegou. Galera, o mitzvah ele não serve apenas pro Prince, ele serve pra todas as nossas primeiras vozes, por favor. Ali, ó, esse meu amigo aqui tá falando de moixa. Não, pera, essa é a primeira voz. Pelo amor de Deus, pra sair daqui. Quem escolhe agora? Quem escolhe? Eu escolho. Deixa eu ver aqui. Quem sabe essa aqui, ó? Não, essa aqui é dela aqui que eu já sei. Então você, então, me fala aí.
também. Vem cá, ué, ué. Isso, eu gostei de dito no Grand Falls. Essa é o que merece. Batata cozida, isso. Olha, meu ouvinte, este é o lugar perfeito para o meu palácio de verão. Precisamos apenas de uma fritadeira elétrica e uma fairzinha bonitinha, sem tocar os R$10. O que você acha? Você dá licença aqui, ó. Aqui, ó. Que é batata cozida, tá? Ó, pocó, é rede de pocó, tá? Ó, aqui é meu, já cheguei primeiro, tá? Ninguém vai ver aqui, não. Presta atenção, o pé é meu, ó. Ninguém vai pegar. Dá licença, dá licença. Muito bem, o senhor tá aqui. Você já ganhou. Segundo round. Falta a música. Eu me revejo muito. Falta a música. Segundo round. Agora, eu quero 6 pessoas aqui em cima. 3 mulheres e 3 homens. Pera. Calma, calma. Eu me remexo muito. Muito bem. Nessa hora, eu quero a ajuda de vocês. Por quê? A gente vai ver. Bora então, Salsicha? Vamos embora. 3, 2, 1. Eu me remexo muito. Eu me remexo muito. Eu me remexo muito. Remexo. Fazer o beat. Pode virar o corpinho, assim você não vai aquecer ninguém. Virando o corpinho, eu adorei. Nem a marmita você vai aquecer, meu jovem. Você é doido. O chão não fica assim com joia, não. O chão igual em cima. Vamos? Colocando a cabeça no ombro de yoga. Isso. Ó, pra vocês classificando, vou chamar mais 2. Isso. Ó. Isso. Aí não, vou chamar mais 2, ó. Vocês vão perder o beat grit. Se entrega pro personagem. Se entrega pro personagem. Você não tem namorada, você não tem quem. Deita em cima do seu amiguinho. É o máximo de lucro que você vai ter hoje. Isso. O cosmo de Shun começa a consumir. Isso. Aquecendo yoga, Shun eleva seu cosmo mais uma vez. Isso. E não só o cosmo que ele eleva. Isso. Você sabe que você tá tremendo, parece outra coisa daqui que eu tô vendo. Para de rir. Tem que ser sério. É nível Hollywood, gente. É nível Hollywood. É Hollywood, nível Hollywood. Porque ele aqui com um cadáver tá ótimo. Tá ótimo. Isso. E assim eles passaram 30 episódios antes da casa do bicho. Valeu! Parabéns, foi você que eu tive. Tem um tigre que você vê? Gente, o problema foi o calor, gente. O calor que é o problema. Dá 2, hein? Ó, começa com... Naruto! Sasuke! Meninas e 5 homens. Galera, tá muito legal, mano. Super, tá tomando brincadeira, esperando o Guilherme vir. Da hora, viu? A senhora pode vir. Eita, senta gente. Só... Olha essa aqui, eu tenho que estar acima de... Genkidama. Hadouken. Isso. Beleza? Perfeito. Então, vamos fazer um pequeno teste. Beleza? Pra todo mundo saber. Vivo. Ué, mas já? Morto, vivo. Genkidama, Hadouken. Fica aqui do ladinho. Não vale fujoia. Pode vir aqui do ladinho aqui. Vocês vão receber o meet and greet, viu, gente? Não vão embora, não. Pode voltar normal.
Então, é, eu falei que assim a gente sente que o joelho dói. É isso que eu quero ver aqui. Gente, muito obrigado. Sem vocês aqui ouvindo, agora a gente vai ficar na cena. Daí os pais voltando a brincar no palco é muito. Tá rolando até uma declaração de amor agora aí. Lembra da semana passada, quando eu estava com o menino nessa vez do story, né? Lembra que eu falei que você quer ver então. Seu dia chegou, mozão. A vergonha chega. Continua, continua, amiga, continua. É todo dia não, hein? Foda-se, é meu. É isso que ele merece. Agora, hein, cadê? É meu, você oi, não tem. Voltei, voltei. Fala muito barulho para o Guilherme Briggs. Viva essa frente. Parou. Isso. Muito silencioso. Não vamos receber multa por isso. Eu quero algo que a gente vai receber multa. Exatamente. Multa de muito barulho. Volta para lá. Volta. Gente, eu quero... Eu quero o Ado fazendo assim pra mim, ó. Vamos lá. Mais barulho, gente. E agora, senhoras e senhores, eu quero que vocês recebam com uma salva de palmas e muito barulho para Guilherme Briggs. É isso aí. Muito obrigado por receber aqui. Vamos saber que em 2068 o mundo não acabou. Ele trouxe uma mensagem do futuro gritando o rejeito. Gente, eu queria dar uma notícia. Estou muito feliz com essa notícia. A gente deu sold out no evento. Esgotamos todos os ingressos. Então, palmas. Palmas, né? Tanto para essa equipe que está fazendo um evento lindo. Para vocês que confiaram no nosso trabalho. Eu estou muito feliz, de verdade. É, graças a Deus a gente conseguiu esgotar os ingressos. E tomou a decisão de fechar a portaria para garantir o conforto de vocês. É uma decisão que para muitos seria difícil, né? Seria doloroso pro bolso, né? Tem muita gente que infelizmente está voltando para casa porque não pode entrar, mas a gente quer garantir que vocês tenham uma melhor experiência aqui. Eu acho que é a primeira. Sim. Então, com muita honra para vocês. Galera, as pessoas que vão tirar foto lá é aquelas que receberam valezinho, tá, gente? Infelizmente não dá para atender todo mundo. Apenas que tem os vales e os que... Aí galera, é muita gente pra tirar foto do grupo, mano. A fila aqui tá muito grande, hein? Olha lá, vai até lá atrás. Vai demorar, hein? Tá muito quente aqui. Vou dar uma saidinha ali que eu tô cansado. Fiquei gravando uma hora direto, hein? Vou passar aqui. E meu parceiro? Bom? Um ventinho aqui, tá calor demais, hein? Vou só fazer uma foto com ele rapidinho. Com a tá? Câmera dela. Sim. Ah, tá. Selfie não pode, não? Não, você vai ter que desligar. Beleza. Aí, galera, agora a gente vai embora, hein? Já fui lá, tirei uma foto com o Briggs, não pude gravar porque não deixaram fazer a gravação. Mas eu tô indo embora agora, hein? Ô! Oh. Ô, oh, valeu, obrigadão, viu, velho? Tamo junto, tamo obrigado junto. Pela presença aí. Você aí, ó. Você é parente do Levi? Não. Aerotrem? O anos não reproduz. Aí sim, eu. Valeu, obrigadão pela oportunidade aí, viu? Valeu, tamo junto. Tira a foto, né? Deu certo lá, viu? Valeu. Você vai estar no canal nosso lá, beleza? Valeu, mano. Tamo junto, valeu. Dudu Fidelis já tá inscrito lá. Morou? É nóis. Canta também, irmão? Canto também. A gente faz um negócio aí em Belo Horizonte aí. Olha
faz um barulho. É isso aí. É isso aí, mano. Tamo junto. É, galera, segue aí, ó. O maior evento de nerd de Minas Gerais, viu? Boa. Yes. Valeu. Valeu. É nóis, vamos lá. Falou. Vambora, vambora. Coreano, bora? É isso aí, galera. Isso aí foi só o primeiro dia aqui na Unimed. Estamos aqui na BH, no bairro Funcionários. E amanhã tem mais aí no domingão. Hoje é sábado. Amanhã vai ter muita coisa aí, vai ter muitas atrações. Cara famoso aí, viu? É isso aí. Se inscreve no canal, deixa o like pra gente aí, viu? Não deixa de se inscrever, não, porque a gente tá em todos os eventos de BH, hein? É nóis.